Ah, porra, pequeno bagulho. Queria abrir pra ele aqui. Como é que eu faço isso aqui? It's 4:51 a.m. I can't sleep. Still thinking of her. She was so innocent and beautiful. Why did they kill her? Why did they kill her? I will cover the door. I started to hear her voice. I know it's impossible, but she's calling me. I will follow you. She wants me to come to this place. A red room. O jogo é tenso, mano. É que terror, mano. Esse clima tenso, até agora eu já matei, já vale.
Nada tem além de javali. E lá pra onde eu tô indo, gente? Foi lindo, só. Um mapa. Tá pegando ali. Yeah.
certo. O jogo de mais trem, gente. Não entendi nada. Por que eu morro, volto? O objetivo, não entendi.